E aí, galera, que seu filho Brasil Game, e aí? Vamos ver essa nova Nuke Town ou não vamos? Ah, vamos nessa! O mapinha que muita gente aí já deve conhecer, né, Nuke Town, que está disponível em todos os Black Ops, o BO1 tem Nuke Town, o 2, o 3, o 4. É muita coisa! Vamos ver se vai dar certo isso aqui, hein? Toma esse double, lá em cima. Ai, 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 aqui do lado, cara, o outro andando de costas, velho, do nosso time. Olha, agora não dá pra ver lá, agora não dá pra ver lá. Olha essa estrutura mapial. Porra. Não dá pra ver nenhum dos dois cantos, velho. Olha só que sapiência dessa Treyarch. Prestem atenção. Como podem ver, agora estou no meu normal. Este é o Super Saiyajin. E este aqui... Este aqui é o que supera o Super Saiyajin comum. Eu admito que é muito poderoso. E depois... E esta... Esta transformação supera os poderes do Super Saiyajin fase 2. Morre. Mas que porra é essa? Ai, obrigado. Queria muito me rilar, agradeço de coração. Chamando a rede, Hellstorm inimigo a caminho. Tem um aqui mais ou menos no meio do mapa, provavelmente vai aparecer aqui. Matei. Vira pra todo mundo, porque é pra todo mundo ficar feliz. Gente, eu tô me surpreendendo, eu tô numa Nuke Town que não virou spawn ainda. Ah, mas é só falar. Mas é só falar. Mas é só falar. Como pode, velho? Tem um cara aqui. Hã? Ah. Peraí. Deu pra passar. Deu pra passar. Que legal. Os caras não sabem. Mas que? O Nintendo Respawn, véi. Desses jogos de videogames. Churrasqueira, controle remoto. Morreu. Aperta o número 1, liga. Ligou. Puta vida. Oh. Não, caraca. Aquele bagulho de respawn portátil nesse mapa aqui é cozice, hein? Eu era um cozinheiro de casa, fazia as coisas que meus pais ensinaram. Mano, mas tá muito bonita essa Nuke Town, na moral. Me invade o respawn deles logo na cara dura. Merda! Ah, Felipe, pelo amor de Deus. Nessas horas o respawn não vira, né? Ui, nossa senhora, eu tô falando pra vocês que o Torque é o especialista dos camper, velho. Aí vocês não acreditam, fala que eu tô hateando o jogo. Que isso, que isso, que isso, que isso? Que isso? É um míssil teleguiado soviético socialista. Recarrega, calma, recarrega. Nossa, morreu três ali? Morreu três? É lógico que perdi uma vantagem, morreu três maluco ali, velho. Deus me livre. Ah, de sniper. Filho de samambaia. Vambora, vambora. Oh, não, que é isso? Gente, tem muita gente por aqui. Ai, ô time! Vamos avançar! Por favor! Deus miserável, olha lá, ó. Mata o cara ali, ó. Difícil matar. Mata aqui também, ó. Sim, ó. Tem que meter o double. Vamos lá? Colaboratividade? Os caras já estão chamando Care Package. Se vier um Warthog lá, um Warthog não, sei lá como que chama aqui. Tá todo mundo ferrado na vida? Diga logo, qual é o poder de luta do Kakaroto? Ah, é de mais de 8... Mil quê? Inimigo instalando aranha. Ah, parei. Os dias de World War II acabaram. Eu não vou ficar perdendo meu tempo e ficar jogando partida onde só eu sei jogar. Na moral, hard point nesse mapa vai ser loucura, hein? Pega essa munição aí. Seus bosta. Ó. O quê? Pra que lado tá isso? Miserável. Vamos virar esse joguinho. Ah, isso, vem por trás, boa garoto, boa garoto. É disso que eu tô falando, não perde tempo atirando numa centrigão, seu lixo. Meu querido, seu escudo me atrapalhou completamente. Pode nosso que estais no céu, santificado sejam os vossos pro players. A partida boa nossa de cada dia não foi me dada hoje. Ahá, sim, sim que eu vou jogar sim. Às vezes eu penso em desistir. Mas aí eu lembro do Naruto. Eu vou ganhar, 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 eu vou ganhar. Capturando zona, capturando zona. Vamos, plow. Vamos conquistar isso aqui, irmão. Cachuga. Eita, tá solto aqui. Aqui tá livre, aqui vai dar bosta. Sabia. Ó, oh, Ivy. Chama. Não. Otário. Vante R, vambora, vambora, vambora. Munição aqui, garotada. Vai que hoje dá. Vai que hoje dá. Nossa, tem mó galera ali. Perdendo o B, não. Ah, eu não consigo acertar ele. Nossa, eu não vou morrer, mano. Eu não vou morrer. Você tá entendendo que eu não vou morrer? Tem o que for. Eu não vou morrer. Peguei.
Peguei Thrasher. Eu peguei um Thrasher ao vivo. Chupa a sociedade. O Felipe está sendo pro player, como já fui suas raízes, tá bom? Beleza? Que raízes, o que? Eu sempre fui ruim. Olha essas paredes de papel. Nossa, no meu... Olha, Treyarch, você está mudando. Porque no meu tempo essas paredes aí eram de papel, tá? Por que eu não acerto ele? Mas ele me acerta. Não sei. Tomando B demais. Deita. Agarou! Fugi. Agarou! Esse Nerip tá pela player demais, filho. Tô te falando. Não consegue, né? Time bom do cacete. Obrigado. É isso que eu mereço. Meu Deus, isso eu não mereço, não. Deus me livre. Eu tô num lugar altamente hostil. E aí, beleza? Suave pra você? Tem uns caras que jogam Domination e realmente não conquista nada, né, velho? Não adianta, fica só tentando matar na janelinha e tal. Os caras não conseguem aprender. Morreu. Pontinhos. Perdendo B, me respeita. Ah, eu vou rastejar no chão e vou matar ele, porque eu sou muito jogador. Ha, aqui é Quick Time Event, fio. Aqui é o rei do God of War. Olha. Peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Durante a partida inteira, a minha bala não atravessa uma tábua. Aí o cara me atira através de um bagulho de concreto e vai. Vamos ganhar, fio. Pode me matar 40 vezes que aqui o time é bolado. Me respeita. Vou até destruir esse bagulho aqui. De tão mito que eu sou. Aqui a gente não se preocupa com KD em Domination não, que a gente nasceu jogando o jogo do jeito certo. Seus lixos. Aqui a gente tá preocupado com o objetivo, com a vitória da partida. KD é coisa de quem começou no BO2 e ainda tinha... Ainda tinha aqueles emblemas copiados. Os emblemas copiados de bundinha. De rentaizinho. Tá? Que é isso que vocês são. Que aqui a gente ganha a partida. Aqui, ó. Eu não preciso nem jogar mais. Vocês vão perder de qualquer jeito. Ah, estão pegando a alfa porque estão achando que vai ganhar. A gente vem aqui pegar C, ó. Batatinha. Ó, segura aí, meninão. Boa, garoto. É assim que se faz, ó. Pronto, vitória é nossa. Um segundo. Pronto, acabou. É assim que se faz, mano. Tá? É assim que se faz. 31/24, morri muito sim, mas ó, 7 captura, entendeu? 10 objetivo ali, coisado, né? Olha lá, ó, os outros, ó, 3 capturas, 5 capturas, 2 capturas, 3 capturas, 0 captura, 1, 6, 4, ó, 6 foi boa, 6 captura foi boa e morreu bastante. Mas porque é um cara que é um jogador raiz, tá vendo? É assim, vocês estão aprendendo hoje como se joga a partida do jeito certo, tá bom? Domination não é feito pra matar, quem matava não tem DM, beleza? Hardpoint é pra dominar, Domination é pra dominar, tá bom? É isso aí então, negado. Não esquece de deixar aquele like favorito, aquela força no vídeo, aquelas coisas todas que eu falo e vocês já estão enjoados de ouvir todo mundo falando. É isso aí, valeu, fui. Zona de conflito. Capturem o objetivo. Os inimigos capturaram a zona de conflito. Avante inimigo acima.